Tetudos. Bem-vindos, nerdinhos tetudos, fãs de jogos. Aqui quem fala é o Ogro, analista de eSports, trazendo para vocês guia de Paladino PvE, beleza? Engravings, builds, algumas referências. Vale a pena lembrar que o Lost Ark é um jogo bem equilibrado e que favorece você conhecer a sua classe e ser flexível. Então nós temos alguns guias aí que falam de um certo metagame, mas eu valorizo muito a pessoa que sabe como sua classe funciona e tenta adaptar ao seu estilo de jogo. Então eu criei aqui algumas possibilidades para o Paladino. Para começar, nós temos duas builds de Paladino, a build de Blessed Aura, né, que vai focar na sua aura sagrada, e a build de Judgment, que vai focar no seu dano com a sua espada e a sua punição. Penso que Judgment, apesar de divertido, é meme, tá? Você jamais com Paladino vai ser tão eficiente, tão legal, tão focado em DPS quanto uma classe full DPS, né? As skills de Paladino você pode ver que são confusas, de cooldown alto, meio desajeitadas para jogar. Paladino é um personagem pesado. Então, sei lá, quer fazer Judgment para testar, para dar uma olhada, beleza. Mas para fazer conteúdo sério, Paladino, por ser um dos melhores suportes do jogo, vai de Blessed Aura que você vai brilhar. Por conta disso, eu vou trazer duas builds que tem Blessed Aura como o seu engraving de classe, tá? Eu não vejo por que utilizar outro. Para começar, eu montei duas builds aqui. Uma build de solo para você fazer Chaos Dungeon, Torre, etc. E tem um pouco mais de skills azuis, né? Onde você vai dar um pouquinho de porrada, você tem que solar o conteúdo e você não precisa ficar dando suporte pra galera. Então, apesar das skills de Paladino terem cooldown muito alto, eles têm uma possibilidade diária, legal, dano diária, porém não é uma coisa que você vai usar o tempo inteiro. Ou seja, faz parte do Paladino você usar ataque básico, tá? Ao contrário de outras classes, faz parte você usar ataque básico. Então eu vou colocar para vocês aqui as possibilidades e o que eu achei para fazer essa classe funcionar no solo, que é uma tarefa difícil, beleza? Primeira, essa habilidade aqui, Executor Sword, tá? Veja que ali no título tá falando que ele causa dano e contra-ataca. Nós temos essa palavra contra-ataque, que na verdade é uma mecânica do jogo. Mas apesar de estar no texto, essa skill contra-ataque, ela não tem o efeito de contra-ataque, que significa quando o boss tá azul, brilhando de azul, fazendo alguma ação, você consegue quebrar ele, você consegue interromper ele. A skill que faz isso para o Paladino é a Holy Sword. É essa skill aqui, ó. Holy Sword. Aí tá escrito ali, ó, no texto amarelo, embaixo do texto branco que explica a skill, tá escrito Counter Yes. Então, seria sensacional se eu pudesse ter duas skills, e duas das melhores skills, com essa possibilidade do counter, mas não é o caso, tá? Então vamos lá. O nosso Q, Executor Sword, a gente vai de dano e Broad Slash, que são duas lapadas horizontais. Você pega bastante a tela inteira. Isso aqui para limpar em área é muito bom. Logo na sequência, você vem com o W, que é o Execution of Justice, que é o gira-gira, né, do Paladino. Esses 30% aqui de crítico são muito bons. E os 50% de dano adicionais quando você não tá na party faz isso valer a pena, além dele buildar um pouquinho de escudo, então você não vai tomar dano. Como o Paladino não tem um dano que brilha muito, é interessante você ter um pouquinho de suporte só para você mesmo, sacou? Charge é a skill de mobilidade e também dá um pouquinho de dano. É a skill primária de mobilidade do Paladino, muito boa mesmo. O Spin Slash é para eu colocar os pontos restantes, e eu queria uma habilidade de pouco cooldown, de curto cooldown. Poderia ser o Spin Slash, poderia ser o Flash Thrust, para eu usar com a runa de Bleed. Então essa habilidade aqui, que fica pronta de 6 em 6 segundos, faz os meus alvos sangrarem, e isso adiciona um pouquinho de dano pro meu Paladino, para ele ficar um pouco mais eficiente, beleza? E aí, das skills divinas, eu coloco 10, 10, 10. Heavenly Blessings é a skill de maior cooldown, 36 segundos, porém, ele tem aqui a possibilidade de upar a minha ult, aumenta o meu attack speed e, principalmente, 20% de raio, 300% de dano. Isso aqui é uma limpeza em área fantástica. Holy Protection, escudo, mobilidade e também curinha, o que é interessante para torre, por exemplo, você não quer ficar gastando poção o tempo inteiro. Se você for fazer as Chaos Dungeons também com gente, é interessante você ficar curando o tempo inteiro. E o Wrath of God, mais uma vez com Light Guardian, é uma possibilidade aí de dano em área. Então essa é a build para solo, beleza? Com solo ou sem solo, você vai focar com o Paladino nas possibilidades de especialização, porque você quer ultar com a Holy Aura,
e com o seu engraving de Blessed Aura, você vai curar em área pra galera. Você vai aumentar 10% o dano de todo mundo, inclusive o seu. Você vai curar a cada 1,5 segundos, 2% do HP da galera. E você vai mitigar 20% do dano. Então, sempre, Specialization. E aí, Endurance aumenta os escudos e aumenta as curas também, o que é muito interessante. Você pode colocar Swiftness também, que te dá mais ataque de speed, move speed e skill cooldowns, tá bom? Eu gosto de especialização e Swiftness. Eu não deixo tanto essa porcentagem de shield healing, porque eu acho que é uma porcentagem baixa. A minha ideia não é ser tanque, é ser um caster que dá suporte, beleza? Sobre os engravings, para você, para as duas builds, tá? Awakening, porque mais uma vez, você vai trabalhar com a Holy Aura, com o seu engrave de Blessed Aura. Então você diminui o cooldown do seu Awakening Skill e você pode usar mais em dungeons e etc. E também o Expert aqui. O Expert é muito legal. Ele aumenta os escudos e o healing que você cria em 24%. E se o seu alvo tiver com menos de 50% de HP, ele ganha adicionalmente 12%, ou seja, 36% no total. Então, Expert, Awakening e Blessed Aura como engravings para o Paladino. E agora tem a build que é full suporte e é a build que é focada em raids. O que que muda dessa build para outra? Eu tirei uma skill azul de pancadaria. Você pode ver aqui que praticamente é o charge, né, para mobilidade. O Executioner Sword, que tinha 10 pontos, foi para 3 pontos. Eu só coloquei mesmo para causar um pouquinho de dano. O Holy Sword com 10, que é muito legal, e a minha habilidade de counter, além de causar bastante dano e bastante stagger, countera, boss. 3 skills azuis de pancadaria, uma só para mobilidade praticamente. Tem gente que gosta de usar o Dash Slash, que é uma corridinha com uma pancada depois. Não acho interessante, mas se vocês acharem, vocês podem colocar no lugar da Executor Sword aqui, só para mobilidade mesmo, só para dar uma corridinha. E aí vamos para a parte de buffs, debuffs e utilidade, tá? Light Shock, para você ativar isso aqui, que é 10% de dano da sua party inteira para cima do boss. É a skill que, em termos de dano, é a mais fraca do Paladino, mas tem um menor cooldown, então você consegue um uptime muito legal. Ela tem 8 segundos de cooldown, sendo que o boss fica debuffado 6 segundos. Então sempre deixar essa skill ativa no boss. Gods and Law é uma das skills mais incríveis de suporte, tá? Todo mundo que tá dentro da área ganha um shield de 10% do seu HP. Aqui a gente aumenta a área em 30% e tem um grace que é 70% de redução de dano se a pessoa estiver dentro daquela área. Isso aqui é muito interessante porque você fica colado no boss a maioria do tempo e é fácil você colocar essa skill no seu pé para te dar escudo e redução de dano enquanto danifica o boss ou também curar os melees, né? Absorver dano para um fighter, para um outro guerreiro, para um assassino que esteja perto e também criar shield para eles. O Wrath of God você vai usar para usar o Express Fury, que é aumentar o ataque de todo mundo baseado no seu ataque power. 15% do seu ataque power e mais 6% do ataque power geral. Então essa Express Fury aqui é um aumento de ataque power bem grosseiro para sua party inteira, tá bom? O Holy Protection, mesma coisa que a gente estava usando ontem, mesma coisa que a gente estava usando na outra build, que é você cura debuffs que estejam em você, você tem cura do HP máximo 8% e você também ganha mobilidade. E o Heavenly Blessings, que antes a gente usava para dano e agora a gente vai usar para aumentar a nossa barra de especial. A gente vai aumentar o ataque speed para a parte inteira e a gente vai regenerar mana para todo mundo. Então essa é a build full suporte. Você acaba causando dano com o Heavenly Blessings, com o Wrath of God e com God Sent Law. Não é um dano absurdo, mas causa dano. O Light Shock dá um tequinho, a Holy Sword dá um dano bem decente, né? Charge e Executioner Sword é mais pra, né, você ter aquela presença. E novamente, ataque básico. Paladino, ataque básico. Tá com tudo em cooldown? São cooldowns grandes. 36 segundos, 30 segundos. Ataque básico, vai na pancadinha, PPPPP. É isso, tá bom? É fundamental com o Paladino você ter um timing legal das suas skills, sobretudo Holy Protection, porque você vai dar 20% do HP para todo mundo como escudo. E é interessante que eles usem esse escudo, ou seja, o boss vai dar uma skill desgraçada e a galera vai tomar. Pum, coloca aquilo. Quando desativado, ou seja, quando expira o escudo, você tem cura. Então assim, você fica meio que tentado ativar essa skill o mais rápido possível para o cooldown já ficar contando e você poder ativar ela o máximo possível e curar o máximo possível.
mas se você puder segurar ela e ver algumas possibilidades ali de uso para utilizar o escudo também para mitigar dano, aí seria o uso perfeito dessa skill. No mais aí, você atribui as nossas gloriosas runas, né? Você vai equipando aqui as suas skills. Pode equipar do jeito que você quiser. Basicamente, só não deixa de usar runas, né? E essas runas você consegue fazendo quest, world bosses e etc. Então tá aí. Guia de paladino, full suporte e também pra solo. Segundo a minha visão, tem alguns guias que recomendam outras skills, mas essa é a beleza do Lost Ark, cada um faz de um jeito e funciona de formas diferentes, funciona da mesma forma, tá bom? Aí vai de gosto. Espero que vocês tenham gostado. Coloque aí no campo de comentário se você tem alguma dúvida. Deixe o seu like, compartilhe e se inscreva no canal. Lives todos os dias em twitch.tv/jogue como ogro. Um beijo do ogro. Nosso conteúdo é diferente.